Agora o Éder. Tenta um passe um pouco mais à frente, tá valendo, a bola é boa. André Luiz já tá na área, André Luiz tenta fazer a jogada, boa bola, André Luiz chutou! Gol! E André Luiz! Tá na área, consegue um drible no espaço muito curto de esquerda. Errou o passe de graça para o Lenilson. Toque de primeira, condição legal. Vai embora o Chimba. Tem opção de passe do outro lado. Ele faz a finta. Rolou André Luiz. Dentro da área para o chute. Gol! O do Lirense. André Luiz. Para o André Luiz. Chuta de primeira no ângulo do goleiro Felipe. Não a volta, Jorge, é a volta de um jogador que é atacante. Segue você. Chega com perigo de novo, André Luiz armou para o chute, a batida. Gol! A chegada do André Luiz para receber o passe do Léo Silva e a batida com perfeição, com o pé esquerdo. Marcelo Costa, portanto, entrou com a número 15, né, confirmando para você. E agora vem aqui o André Luiz para fazer o terceiro. Gol! É de André Luiz, é do Linense. O André Luiz encarou quando o Éder saiu, olha aí, ó. E aí o André Luiz bate por baixo do Éder, joga no fundo do gol. Tem posse de bola. O André Luiz pela direita do ataque do time do Linense. Bailou pra cima do Rodolfo, ainda André foi bem demais com o pé direito. Gol! Foi bem demais o André Luiz, ó. Você vê, passou pelo Cortez, passou pelo Rodolfo, cruzamento, Paulo Miranda não chegou dividindo. Avenida, espaço ali para trabalhar. André Luiz girou, bateu pro gol. Uma batida rápida, ele girou, André Luiz. Na área para o André Luiz, fez a finta, bateu pro gol e a bola bate ali do lado externo da trave e vai pela linha de fundo. Aí dominou bem, fez a finta, puxou pro pé direito, bateu pro gol. E o André Luiz faz a jogada, passa bem entre três. Derlei no lance, é pênalti! Sai pro jogo o Linense. Éder. Calma. Estica a jogada pro André Luiz. Marcado pelo Ednei. E o Éder foi pra individual. Fez o cruzamento, o Rodrigo Arroz cortou, voltou pro André Luiz, pra trás, a chance! E o chute pega na zaga. André Luiz. Chegamos a 38. Ainda ele. Boa bola. A chance do empate, Márcio. Que linda defesa. Aí o André Luiz. Vem bola pra dentro. Olha o André Luiz. Fez linda finta. Riscou. Gol! O que eu digo dessa defesa? Luiz Ademar.
sem querer, querendo, olha lá. Nossa senhora, olha, ia passar muita sorte. André Luiz ficou de frente para a defesa, arriscou, bateu para o gol. Que foguete do André Luiz e que perigo. Pé esquerdo, bateu, explodiu ali nas pernas do jogador, veio, olha a batida. Não, está impedido. Quando a bola sobrou para o André Luiz, o bandeirinha lá do outro lado, está aí na imagem para você. Levantou a bandeirinha, marcou. Olha só, não estava impedido, hein, Mário? Diz aí. A linha da grande área, ela ajuda demais para quem está no aqui. Na área, bola perigosa, chega pra lá André Luiz, toca a bola pra trás, um grande lance, chegou Dodô de pé esquerdo, a bola voltou, toque de cabeça, alivia a zaga do Barueri. Chegou pro André Luiz, encarou a marcação, colocou na frente, aposta corrida com o Baraka, vai levando a vantagem. Boa bola do Tarraxa pro André Luiz. É a vez do Linense jogar no campo de ataque. Na velocidade, o André Luiz vai com ele, o César Gaúcho. O André corta bem. Boa jogada, arrumou para o Fausto. Melhor ainda para o Léo Costa. Se atrapalhou, tocou no Gilzinho. Frente para o André Luiz, bateu Gideão. Vem o André Luiz, Leandro Silva ficou no caminho, Léo Costa tá livre, bola para trás, para chegada, o chute pro gol, para fora. Charles toca na ponta para o André Luiz, vem se aproximando Paulo Dias, é a resposta do Americana. André Luiz rolou, Charles na grande área de calcanhar, lindo toque, olha a sobra, Magal! Gol!